Essa moda é simples, mas fala de pai, café no fogão e uma lembrança que nunca mais vai embora. Meu pai levantava cedo antes do galo cantar, punha água no fogo de lenha e ficava a esperar. Eu chegava meio sonolento, sentava perto do fogão. Ele servia café preto e me dava sua bênção. Falava pouco da vida, mas sabia aconselhar. Dizia: filho, nesse mundo não compensa se enganar. Quem trabalha com verdade pode até sofrer no chão, mas dorme de cabeça limpa e paz dentro do coração. O último café do pai ainda esquenta a lembrança. Tem gosto de roça antiga, de respeito e de esperança. Hoje a xícara tá guardada lá no fundo da cristaleira, mas toda vez que eu olho pra ela, minha saudade é verdadeira. Naquela manhã de agosto, o café ficou no fogão. Meu pai olhou pra janela com silêncio no coração. Disse: cuida bem da sua mãe, nunca esquece seu lugar. Quem tem raiz nesse mundo sempre sabe onde voltar. Depois daquele conselho, ele cansou de caminhar. A cadeira ficou vazia, a casa parou de falar. Hoje eu passo na cozinha e sinto o cheiro outra vez. Parece que meu velho pai ainda me chama pra vocês. O último café do pai ainda esquenta a lembrança. Tem gosto de roça antiga, de respeito e de esperança. Hoje a xícara tá guardada lá no fundo da cristaleira, mas toda vez que eu olho pra ela, minha saudade é verdadeira. O último café do pai virou lição e oração. Quem teve amor dentro de casa nunca perde a direção. Se essa moda te lembrou de alguém da sua criação, se inscreve no som da porteira e deixa falar o coração.